Que sono. Que dia mais lindo. Melhor eu já levantar pra eu me arrumar pra ir pra escola. Já coloquei meu uniforme. Agora tá na hora de arrumar o cabelo. Pronto. Oi, Lucas. Oi, Bia. Oi, Duda. Oi, Bia. Oi, Bia. Oi, Fê. Tá tudo bem com vocês? Tá tudo bem com a gente. Vou apertar aqui. Algum tempo depois da aula, alunos já podem sair. Lucas, você sabia que eu ganhei um livro novo? Não, não sabia. Duda, você sabia que eu ganhei? Não, também não sabia. Fer, você sabia? Não. É muito legal. É sobre uma borboleta. Tchau! Tchau, gente! Cheguei em casa. Agora eu vou assistir TV. Toma o resto dos doces, Lili. Foi mal ter pego tantos doces antes. Eu não tava pensando. Tudo bem, Matt. A casa de biscoitos ficou linda mesmo assim. Peraí, a gente ainda não acabou. Prontinho. Uma maçaneta pra quê? É pro boneco de neve. Ele pode querer entrar pra pegar uma luva. Ou um cachecol. Eu não tinha pensado nisso. Grande match. Não quero mais assistir TV. Melhor chamar Duda. Duda, você pode vir aqui brincar? Tá bom. Você me encontrar uma hora. Tá, tchau. Cheguei, Bia. Que legal. Agora vamos brincar.